Trazendo para vocês aqui mais um desafio. Lúcio Negro apanhado. Uso sei esse peixinho aqui. Eu aconselho a você pegar e devolver. Esse é o último que eu peguei. Aqui, ó. A localização fica aqui em Lagras. Nesse pocinho aqui. Ou você pega aqui na bota, também tem. A isca é o milho. Um desafio que requer um pouco de paciência, mas você vai conseguir concluir. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!